Olá, esse é o tutorial de avaliação de desempenho de funcionários do Imposto Digital. Se você não conhece o Imposto Digital, clique no canto direito da tela para saber como o Neto mudou a sua política de estoque, logística e pessoas na Empório do Lazer. Voltando ao que interessa, vamos falar de avaliação de desempenho. Se você é como o Neto e planilhas não são a sua praia, relaxa. A avaliação não exige nenhuma habilidade especial, mas você precisa dedicar algum tempo fazendo. Vamos lá, no arquivo disponível para download no nosso site, você encontra duas abas na planilha, execução e supervisão. A primeira é para os funcionários que botam a mão na massa mesmo e avalia características importantes para isso, como qualidade, iniciativa, relacionamento, motivação e muitas outras. A outra é para supervisão, ou seja, para cargos maiores, avaliando liderança, capacidade de organização, perseverança e outras características. Como o foco do Impulso Digital é ajudar empresas menores como a Empório do Lazer, vamos avaliar os funcionários que colocam a mão na massa. Para facilitar a explicação, vamos continuar usando a loja fictícia Empório do Descanso, só que agora precisamos também de uma funcionária. Vamos chamá-la de Sofia. Aqui você precisa botar a cabeça para funcionar e ser justo, dando notas que vão de 1 a 10. Agora, analisando a Sofia. Ela é uma funcionária antiga da Empório do Descanso, daquelas que se pode confiar. A qualidade do trabalho é muito boa, merece 9. Como diz o filme, tarefa pedida é tarefa concluída. E bem, só que essa característica positiva tem um lado negativo. Iniciativa não é o forte dela. A Sofia só age quando é mandada. A nota aqui é 6. Por trabalhar vários anos na empresa, ela manja tanto quanto o dono da Empório do Descanso, nota 9. E se dá muito bem com ele. Nota 8. A produtividade e aplicação estão ok. Sofia não é a mais rápida, mas senta e faz o que precisa ser feito. Nota 6. Aqui temos um problema. Sofia e relógio não se dão bem. Ela mora longe e costuma chegar atrasada e, de vez em quando, o almoço demora demais. Nota 5. Não dá para reclamar da organização da Sofia. Ela até lembra o dono da Empório do Descanso das coisas que precisam ser feitas. Nota 10. A comunicação não é um problema. Ela nem sempre está de bom humor, mas é sempre educada. Nota 9. Sofia não é muito criativa, mas as suas tarefas também são repetitivas. Dou a nota 7 e coloco isso na observação. E chegamos ao principal problema, a motivação. Sofia conhece a empresa e faz o trabalho bem, mas volta e meia parece desanimada. A nota aqui é 4. Agora é só ver as notas somadas. A Sofia tem um total de 73, ou seja, é uma boa funcionária, mas pode melhorar. Como demos um exemplo de uma funcionária antiga, talvez o melhor caminho para o dono da Empório do Descanso seja conversar com ela para resolver os maiores pepinos, pontualidade e motivação. Já ficou claro como funciona a avaliação de desempenho, né? É só com ela que você consegue acompanhar o desempenho da sua equipe ao longo do tempo, mantendo o funcionário ciente da sua evolução. Com ela, você tem certeza que uma decisão radical, como uma demissão, não foi motivada pelo seu mau humor, mas por problemas de desempenho no dia a dia. Por isso, deixamos o aviso aqui para o fim. Essa avaliação faz muito mais sentido se o seu funcionário está acompanhando. Primeiro, para ele ter noção de como está sendo avaliado e o porquê. Depois, para criar estratégias para melhorar. Assim, todo mundo sabe o que está acontecendo e as decisões fazem sentido. Gostou? Se quiser baixar o nosso modelo de avaliação, é só entrar no nosso site e fazer o download gratuito. E boa sorte na tarefa de avaliar a sua equipe! Agora, se você quer saber mais sobre empreendedorismo online e tá maluco por outras dicas como essa, fique ligado no Impulso Digital.